Matheus, fala um pouco, como é teu dia? Bacana, vim tomar meu rosto, beber, tomar meu banho, escovo meu dente, me arrumo, fico esperando na ponte, e só. Uhum. Aí depois o barco chega, vem pra cá pra escola, aí vem estudar, chega, nós tomamos café de manhã aqui na escola, aí depois nós vamos, entro na sala de aula, começo a fazer dever. Esconder. Você já foi pro outro lado, Matheus? Já conheceu a cidade ou você sempre morou já. Aqui? Eu já fui nessa cidade. Lejonça, Araquari, se eu não me acredito aqui. Ixi, Belém, você já foi? Já. Eu andei tudo lá em Belém. Isso aqui pra eles é tudo, né? Essa escola, tantas as outras que existem aqui na Ilha do Cumbu, elas são a referência da vida dessas crianças, porque é onde eles se encontram, é onde eles convivem diariamente, né? O nosso trabalho começa muito cedo, né? Nós saímos das nossas casas, eu, por exemplo, saí de casa às 6 da manhã, e nós nos deslocamos do espaço náutico. Na verdade, não, é toda a equipe que trabalha na educação ribeirinha. E a gente se desloca muito cedo, chegamos aqui junto com eles, porque a gente já vem pela margem do rio trazendo esses alunos para cá. Chega aqui, nós tomamos café juntos, né? Nós trazemos já os professores, os operacionais. Tem toda essa logística dos barqueiros, que esse transporte escolar para eles é fundamental, né? Porque sem isso praticamente seria inacessível. Não que eles não tivessem condições de trazer, mas é um direito deles, né? O transporte escolar. O que antes obedecia apenas às tábuas das marés, hoje, com as novas tecnologias, com alguns cliques, o passageiro tem sua solução para trafegar pelos rios da Amazônia. E aqui em Belém, já temos o UBAR. O UBAR, ele surgiu dentro da Universidade Federal do Pará, na Faculdade de Engenharia Naval, um grupo de 3 pessoas pesquisando sobre as embarcações da Amazônia, e nós tivemos a ideia de disponibilizar essas informações, disponibilizar os horários das embarcações para as pessoas por conta dessa necessidade. O passageiro, ele se via preso a ter que ir lá no terminal, procurar os horários das embarcações, adquirir sua passagem, voltar para casa, posteriormente viajar. Então nós facilitamos a sua vida disponibilizando um aplicativo que dê essas informações, desses horários, para facilitar para o usuário ter o controle de onde está a sua embarcação, que é um bem muito caro. Então a gente hoje tem uma outra vertente desenvolvendo o produto da empresa, para que ela, com essas passagens, a gente possa otimizar a sua frota, possa criar novos horários que sejam mais rentáveis, possam ter acesso à sua embarcação, onde ela está, quanto combustível ela consumiu, porque isso causa prejuízo todos os anos para as empresas milionárias. E é isso que a gente quer evitar, que é otimizar, então, a tecnologia para a gente monitorar, para a gente otimizar o serviço.